Olha, apresentado na SSP, quatro pessoas suspeitas de dois homicídios. Um foi no bairro, melhor dizendo, um foi no Marcos Freire, na clara do Marcos Freire, no Novo Horizonte, e o outro no Porto Dantas. Roda aí, vai. Trabalho realizado pelo pessoal da Delegacia de Homicídio e conseguiu prender dois elementos. Prendeu Jean Andrade, de 22 anos, acusado daquele homicídio de um idoso lá no loteamento Novo Horizonte. E prendeu o Everton Santos Silva, de 19 anos, acusado de homicídio no Porto Dantas. Vou conversar com o doutor Jonatas Evangelista a respeito disso. Doutor Jonatas, primeiro vamos para o caso do Jean. Já tinha um elemento preso e tem dois foragidos e o Jean foi preso também. Na manhã de ontem, a 4ª Divisão do DHPP, coordenadas pelo delegado Mário Leoni, conseguiu encontrar e prender o Jean, de 22 anos, que havia participado do homicídio do José Odalho no loteamento Novo Horizonte em meados de julho do ano passado. Ele foi encontrado no Marcos Freire, na casa da mãe, confessou o crime. Já haviam preso o Robério e agora a gente segue, os trabalhos continuam no intuito de conseguir localizar e prender outros dois foragidos. A vítima foi encontrada na cama da sua residência, amarrado, e foi encontrado dois dias após o crime. Sabemos que foi um crime de latrocínio, nesse caso não foi homicídio, foi latrocínio, onde os quatro elementos acabaram subtraindo o veículo da vítima. Já o Everton Santos Silva, de 19 anos, foi o que está sendo acusado de ter cometido o crime lá no bairro Porto Dantas, ou seja, ali mesmo no Coqueirão. Isso. Ainda esse ano, em fevereiro desse ano, o crime foi cometido. Sabemos que a motivação apontada foi por uma rixa, briga entre autor e vítima. O autor acabou comprando um revólver e desferiu disparos de arma de fogo na vítima, que veio a falecer no local. Os elementos todos têm passagem, né, doutor? Isso, em regra, passagens pela polícia e envolvimento com tráfico de drogas. Olha, pessoal, é bom lembrar que esse crime que ocorreu no Novo Horizonte chocou a população de Socorro e também do nosso estado. Um senhor aposentado tinha acabado de pegar uma graninha e nisso esses quatro elementos invadiram a residência dele. Logo após, amarraram esse senhor. Ele foi encontrado já em estado de putrefação, amarrado com os braços para trás, de costa. E realmente, eles cometeram o crime. Um deles foi preso em Minas Gerais, o outro foi preso aqui mesmo, em nosso estado. E os outros dois estão desaparecidos. Vocês viram as fotos dos dois aí? Esses dois aí estão sendo procurados. Então, se vocês ver esses elementos por aí, são conhecidos. As informações que moram no Marcos Freire 2 ou 3 naquela área ali, vocês ligarem para 181. Você não vai precisar ser identificado, é só você avisar os dois elementos que mataram o senhor, está aqui. E o pessoal rapidinho vai até lá pegar esses elementos. Outro caso também, já foi o crime do Porto Dantas, ali já foi uma briga entre eles mesmos. É claro que não justifica a questão do homicídio, mas ali, como o Barita fala sempre aqui, a gente sempre diz nas matérias, a maioria desses crimes é o quê? A questão da tráfico de drogas, boca de fumo, é um querendo tomar a boca do outro, é assim mesmo. Só lembrando, amanhã, a partir das 12h30, quero encontrar você que está desempregado, você que tem uma pessoa desaparecida, para você também que está procurando, que tem uma empresa e queira colocar alguém para trabalhar. Lembrando também a você que vai fazer um show, você que tem uma banda que quer passar o número do telefone, já que está chegando aí os festejos juninos, vai até lá no mercado das flores. Eu estarei lá amanhã com vocês, tá certo?